hack, né, mano? É, viajante, fala ali. Quadrado. Preto, quadrado preto. Campeão ali, meio. Tô posicionado, tô na cobra. Vai. Aí, boa, boa, boa. Tô indo na Ucrânia. Ucrânia. Quebra, quebra cabeça rosa. Triângulo aqui tem que entrar? Tá. Mano, que cima que é isso aqui? Guarda-chuva pra baixo e guarda-chuva pra cima. Sei lá que é isso aqui, velho. Parece dois guarda-chuva em cima que apareceu aqui. Abre a porta pra mim, por favor. É, duas cabeças de Vex. Vai subir pra baixo, parece, né? Sei lá. Não, não abre, eu tô preso aqui dentro. Quebra a cabeça rosa e duas cabeças de Vex, aparentemente, né? Dois guarda-chuva. Não, não é nosso não. Não é nosso não. É lá no Xinge. E quebra-cabeça. Quebra-cabeça rosa.
Boa! Mais uma, gente. Capricha, caralho. Vai, vai que vai. Até um. Só não morrer. Não. Qual o símbolo? Abri a porta, abri a porta. Abri a porta aí, Luquinha, abriu? Triângulo de novo, Pink Floyd. Abre a porta ali. Com ice, só abre a porta, abre a porta. Abre a porta, boa. Botinho escuro. Grand Canyon. Grand Canyon. Os outros. Grand Canyon. Aê, dale. Acabou a musiquinha, acabou a música. Parou a música, parou a música. Avance, aê, mano! Dale! Caramba, velho! Deixa eu tocar... Oh, sem loot! Ah, não, mano. Ah, roubado, velho! Como assim? Ice Wolf, a comunidade também lhe agradece.